Durante a pandemia do novo coronavírus, muitos segmentos tiveram que parar. Um deles foi a cultura. Algumas atividades de caráter mais coletivo, como o teatro e a dança, suspenderam os ensaios e apresentações. Em Campina Grande, não foi diferente. O grupo Raízes e o coletivo Avoar são exemplos disso. Nossa equipe foi conferir como anda a situação desses grupos culturais. A Companhia de Projeções Folclóricas Raízes é um grupo de dança de Campina Grande que tem 25 anos de existência e desenvolve um trabalho de resgate das danças populares da tradição nordestina. A companhia se apresenta regularmente pelo Nordeste, mas também se apresenta em outras regiões do país e já viajou até para a Europa, levando a nossa cultura. Já o grupo Avoar de Teatro surgiu em 2019 como parte das atividades de extensão no curso de Arte e Mídia da Universidade Federal de Campina Grande e depois ganhou autonomia a partir do espetáculo Misterioso, voltado para o público infanto-juvenil. Tanto o coletivo quanto a companhia tiveram que paralisar as atividades por conta da pandemia da Covid-19. Os prejuízos financeiros e emocionais foram inevitáveis. Eu acho que o prejuízo financeiro, óbvio, e emocional também. Eu acho que pesa muito essa questão de a gente não poder estar junto. O Raízes não é só um grupo de dança, é uma família. Ai, ó, me arrepio todo. É realmente uma família, a gente sempre está junto, a gente se ama, quando a gente se encontra, a gente quer se abraçar, quer se beijar, então isso é uma coisa assim que dói muito, a gente não poder estar junto, não poder estar ensaiando. Financeiramente, embora não seja um propósito maior do grupo, porque o trabalho do grupo é voltado para uma ação didática nas comunidades e tudo, há sempre a... uma espécie de cachê que não vai chegar, que não vai ter a possibilidade de não participar de alguns projetos que, de algum modo, ajudava na ninguém vive do teatro que faz no grupo, mas isso ajudava nas despesas do cotidiano. Eu acho que o maior prejuízo para a gente ele é de ordem emocional, ele é de ordem do ponto de vista da produtividade do grupo, porque a gente quebra uma sistemática. Era um grupo muito novo enquanto grupo e é cheio de planos. E embora a gente não tenha desistido, a gente sente muita falta. A gente, vez ou outra, faz aquela sessão nostalgia com fotos de encontros, com fotos do espetáculo e permanece o desejo de encontrar. Alguns editais públicos ajudaram os integrantes durante um momento difícil e diminuíram alguns impactos causados sem as tradicionais apresentações. Alguns projetos foram, saiu editais de alguns projetos governamentais, daqui da Prefeitura de Campina também, e alguns participantes de forma independente foram contemplados. E o Raiz também foi contemplado. Nesse tempo, a gente chegou a ganhar um prêmio da Lei Aldir Blanc, que foi fundamental, inclusive, para a gente reencontrar. A gente juntou, refez algumas coisas e conseguiu cumprir o compromisso que a gente tinha, que a gente assumiu, né, por conta da lei de incentivo, que foi muito importante para todos os artistas no Brasil, na Paraíba, em Campina Grande e para a gente também. Os ensaios e encontros com os participantes de cada grupo tiveram que deixar de ser presencial e passaram a ser realizados de forma virtual. Quando a gente precisa realizar algum evento, como a gente fez online, a gente se reúne, faz reuniões via online. E depois a gente se no dia da gravação, pega coreografia que a gente já tem e vai adaptando assim na hora. Ou a gente tenta fazer um ensaio online, que é muito difícil, mas a gente evita ao máximo de estar junto. E aí o grupo não tem se encontrado nos últimos tempos. Há um desejo, há uma vontade, mas também uma dinâmica, né, que cada pessoa foi encontrando... outras possibilidades, outras atividades, e isso ficou para um outro momento. Então foi uma escolha do grupo
não encontrar mais de modo remoto, porque a gente viu que a experiência com teatro, pelo menos para a gente, não foi interessante, e cada um tem procurado acompanhar o próprio movimento do teatro pela internet, com cursos, espetáculos, e a gente se encontra de modo mais espontâneo para trocar figurinhas, para conversar sobre as coisas que a gente tem visto, tem feito, individualmente, mas não como um projeto de grupo. A esperança é de dias melhores para que tudo volte ao normal, que a Companhia de Dança Raízes retome as apresentações com muita dança e o coletivo A Voar volte a apresentar o espetáculo Misterioso. Daqui para frente a gente espera todo mundo se vacinar e que essa pandemia acabe logo com poucas perdas, quer dizer, já tivemos muitas perdas, né? Graças a Deus não no grupo, mas tivemos casos no grupo, graças a Deus todos estão bem, mas daqui para frente é que todo mundo se vacine e que a gente possa retomar nosso trabalho que a gente tanto ama e que é tão importante para a cultura paraibana, campinense e brasileira. O nosso desejo é que a população esteja vacinada, que a gente, num primeiro momento, já volte a fazer o espetáculo que a gente estava fazendo, que a gente sabia fazer e que estava começando uma trajetória. E enquanto a gente faz o espetáculo, a gente pensa em retomar um projeto antigo para o público adulto, que é o desejo da gente. Então a gente espera que seja logo, porque a gente está morrendo de saudade de encontrar, morrendo de saudade do palco e morrendo de saudade de encontrar com o público também.